Equação do segundo grau. Tá ficando... Voltamos. Tá ficando saidinho. Voltamos. E a matemática da coisa acontece aqui. E vocês viram, a nossa abertura é muito bonita, né? Eu me amarro, né? E é mais bonita, né? Porque é o seguinte, você consegue enxergar naquilo que é nosso a matemática aplicada. E a gente vai, faz aquele passeio, aquele roteiro pelas três caixas d'água aqui em Porto Velho, né? Nosso patrimônio histórico. E vamos também no Forte Príncipe da Beira. Forte Príncipe lá da Beira. Em Costa Marques. Então, assim, a nossa abertura, ela faz aí esse passeio pelo estado de Rondônia, trazendo nosso regionalismo para a matemática aplicada. Quase não quase sai. Quase não sai, quase, né? Tudo vocês bem. Perceberam, né? Regionalismo. E claro que a gente vê a matemática aplicada em muitas situações. Aula 23, e já estamos agora na equação do segundo grau, porque antes a gente estava vendo a do primeiro grau, mas agora a equação é do segundo, vamos ver. E nesta aula vamos trabalhar as características dessa equação do segundo grau e vamos também para a resolução por meio de equações. Vamos lá, dá certo. Então, vamos lá, a professora Aldelina está junto com a gente, como sempre, junto e misturado. E as habilidades da aula de hoje? Entender o formato de uma equação do segundo grau e resolver equações do segundo grau. Top, top, top! E claro que nós temos o passeio do dia, né? O passeio do dia! E a gente vai onde hoje? Qual é a escola? Oh, gente, essas escolas são muito agradáveis, né? Eu fico assim, com o coração apertado, vontade de... Cada vez que a gente está fazendo o oferecimento da aula, parece que eu fico com vontade de ir lá visitar a escola, né? Pois tá é. Tá na lista, a gente tá com a lista aí das escolas. Vontade de chegar juntinho de vocês não é pouca não, viu? Isso aí vocês podem ter certeza. Mas quem sabe? Dizem que vamos chegar pertinho de algumas, né? Não, não sei se em todas, porque é meio inviável pra gente, mas algumas dá pra ir. Levar a professora Aldelina junto, né? Com certeza, também acho. Vamos lá conhecer mais uma escola da mediação tecnológica. Onde fica essa escola? Vamos ver? Escola José Basílio da Gama, Nova Mamoré. Também, Nova Mamoré. Aqui a gente recebe os registros dos professores e à medida que a gente vai recebendo, a gente vai inserindo nas aulas, tá? Então, depende do professor presencial nos enviar aí a foto da escola. Estamos precisando de mais fotos para colocar nas próximas aulas, tá certo? José Basílio da Gama, beijo no coração de todos os alunos e um abraço apertado aos professores presenciais. A gente se sente aqui muito feliz de poder fazer essas homenagens para a gente ficar um pouquinho mais pertinho, mais conectado. Isso mesmo. E saindo da cartola, vamos ver qual é o assunto de hoje, então, a equação do segundo grau. Também vamos fazer em parte 1 e parte 2. Vamos lá, nas características, vamos aqui junto aqui no nosso slide aqui com a gente? Quando a gente fala de características, primeiro fica aquela perguntinha, né? Será que eles lembram o que é uma equação do segundo grau? Bom, essa daí eu tenho quase certeza que a maioria vai lembrar, porque ela foi muito trabalhada no nono ano. Ah, é? Muito mesmo. Então, eu tenho quase certeza que vai ser mais tranquilo. Você percebeu que a caminhada veio do sexto ano, agora estamos ó, encerrando o nono. É uma caminhada, às vezes, que para alguns é desnecessário, para outros é muito chato, para outros foi fundamental. E aí é nesse ponto que nós queremos chegar. Que às vezes é muito chato. Ah, é desnecessário. Fundamental. Nesse fundamental. Por quê? Porque alguns tiveram lá os contratempos da pandemia, né, a falta de professor. Toda essa necessidade faz com que nós nos esforcemos aqui para que vocês compreendam tudo direitinho. E tem musiquinha? Tem musiquinha. Tem musiquinha. É o poder, é o poder, é o poder da equação. Usando Bhaskara. Bhaskara? Usando Bhaskara, se tem Bhaskara? Quem é Bhaskara? Quem é Bhaskara, né? Vocês lembram? Quem é Bhaskara? Ó, quem fez o nono ano aí e fez as atividades que foram necessárias, com certeza, usou bastante esse nomezinho, né? Usa a fórmula de Bhaskara, usa a fórmula Bhaskara, de Bhaskara. Bhaskara. Vamos percorrer a aula aí que você vai entender melhor. Vamos ver. Dentro dessas características, então, uma equação, a gente já sabe o seu conceito, mas vamos relembrar. É uma expressão matemática que possui em sua composição incógnitas, expoentes,
opa, coeficientes. Esses coeficientes, tá, vão ser muito importantes agora, muito mesmo. Existem expoentes e um sinal de igualdade. Não esqueça, se não tiver igualdade, não é equação. Uhum. Vamos lá então, e aí? Por exemplo, veja a seguinte equação do segundo grau. X ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero. É uma equação do segundo grau. Já vamos resolver esse problemão. O nosso maior objetivo aqui sempre é resolver problema, né? Da gente, dos outros, dos alunos de matemática. Vamos resolver problema. Então a gente quer soluções, né? E claro, e aí? Equação do segundo grau, professora. É o tema da aula de hoje. Será que você lembra? Esse tema lhe é familiar? Como que tá, né? Vamos ver. Primeiro vamos saber o grau da equação. Por quê? Isso. As equações, elas possuem graus, né? A gente falou na aula anterior, equação do primeiro grau. Vamos aqui no slide aqui junto? A gente falou equação do primeiro grau. Né? Agora a gente já está falando segundo grau. Então tem grau, a equação tem grau, a graduada. É, graduada. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. E quem vai determinar isso aí é a potência. Qual potência? A maior. O expoente. Vamos ter várias letras, vários coeficientes numéricos acompanhados com letras. E aí um detalhe. Quando a equação é do primeiro grau ou do segundo grau, ela sempre vai ter um coeficiente só. Porque senão fica uma equação com dois coeficientes. Para a gente agora, o importante é trabalhar com um coeficiente só. Depois iremos transformar, né, com duas incógnitas, aí vai transformar em outro tópico. Mas a priori, neste momento, equação do segundo grau com uma incógnita. Se é do segundo grau, porque o expoente maior é o... 2, né? 2. Olha aí, equação do primeiro grau, expoente 1. Mesmo que ele não apareça... Não aparente, mas é 1. Equação do segundo grau, expoente 2. E assim sucessivamente. A do terceiro grau tem expoente 3. Mas qual o expoente? O maior, tá? Porque às vezes pode ter o 3, pode ter o 2, pode ter o 1. Mas o maior é quem determina o grau da equação. Quer ver? Olha lá, para você entender melhor. Então, por exemplo, 3x menos 6 igual a zero. Essa é uma equação do primeiro grau, porque aqui não aparece, mas é como se tivesse... O 1, né? Mas por que, professor, que não aparece como se fosse 1? Porque nós trabalhamos as propriedades da potência, que todo número elevado ao expoente 1 é igual a ele mesmo. Então, o expoente 1, ele não precisa aparecer. Depois, a gente vai ver um exemplo aqui, ó, 2x ao quadrado mais 10x menos 4 igual a zero. Isso. Essa equação é do? Segundo grau. Ah, mas eu tenho expoente 1 aqui também. Tem, mas o maior é o 2. Ah, então o maior é quem determina o grau da equação? Isso mesmo. Vamos ver um outro exemplo. X ao cubo menos 2x ao quadrado mais 4x menos 6 igual a zero. Quem é o maior coeficiente? Tá lá, o 3. Ah, então a gente tem o 1, a gente tem o 2, mas quem é maior é o 3? O 3, então maior ela expoente. É do terceiro grau. Ah, legal. Então, pronto, facinho, né? Já entendemos o grau da equação. Claro que vamos praticar agora. Vamos determinar aqui, vamos ver. Temos letra A, B, C e D. E D. Temos a letra A. Temos a letra B. Temos a letra C. E a letra D. Também. Também. Vamos lá, então. Nessa primeira, vamos ver que aqui não tem, não aparece, mas é grau 1. Então, ela é do primeiro grau. Letra B. Opa, vamos lá. Nós temos o 1 e temos o 2. Mas está fora de ordem. Está fora de ordem, não tem problema. É o primeiro que a gente considera? Não, o maior. Ah, o maior. Ah, então, mesmo ele estando fora de ordem, essa equação é do segundo grau. E agora, letra C, x ao quadrado mais 3x ao cubo menos 6 igual a zero. Bom, nós temos o 2 primeiro e o 3 em segundo, mas o maior é o 3. Ah, então o terceiro grau. Letra D, 6x ao quadrado mais 3x à quinta igual a zero. Bom, o maior é o 5, então grau 5. Quinto grau? Quinto grau. E existe isso, é? Existe. Pode isso, Arnaldo? É quase um pós-doutor, não é? Quinto grau. Quinto grau. Mas a gente está só determinando o grau de cada equação, então tranquilo. Beleza? Beleza.
E agora? O professor Maurício está pensando... Meu Deus, e como que vai resolver isso agora, Jesus? Como que eu vou resolver? A equação do primeiro grau, a gente já viu, né? A gente viu que a equação do primeiro grau, como é que a gente ficava, né? Aqueles no passo a passo, os quatro passos. A gente viu que a gente isolava, né? Os membros, separava as incógnitas. Aí depois a gente resolvia as operações de cada lado e isolava o X. Isso. E já achava a solução, a resposta... A raiz, né? Tem várias maneiras de a gente dizer aí. E aí? E é de segundo grau? Eu acho que... Peraí, não. Tem algum segredo, não é? Palavras difíceis? Palavras difíceis. Tem um procedimento. Lá na aula anterior, da anterior, a gente disse que cada equação tem um jeito, o né? O mais legal é que já tem aluno na sala gritando. Eu já sei como é que faz, eu sei. Calma, calma. E quem já sabe, maravilha, já pode auxiliar o colega que não lembra e que não sabe, né? Vamos então agora ver como resolver uma equação do segundo grau. Tem um procedimento bem legal, bem bacana, olha lá. Então, você já ouviu falar da fórmula de Bhaskara? Bonito, hein? Olha lá, bonito de se ver. Olha lá. Ah, vamos aqui no slide aqui, né? Olha lá, aí a gente tem aqui uma equação do segundo grau, ó. Ela é do aqui formato, é né? Ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero. E aí um ponto importante a se destacar agora. Esse formato aqui é o formato que nós chamamos de genérico. Por que igual genérico? Igual medicamento genérico? Igual medicamento genérico. Vai ter sempre a mesma fórmula, a mesma composição. O que vai mudar? Vai mudar o coeficiente A. E atenção a esse nome, coeficiente, número A, número B e número C. Esses vão variar, esses vão mudar. Mas o x ao quadrado, o x, vão ter que acompanhar, porque senão essa equação não vai ser do segundo grau. É, pois é. Dá para vir mais pertinho? Dá? Pode? A gente consegue chegar mais perto? Ou agora? Não... Vamos ver. Bom, a gente chega à conclusão que a fórmula de Bhaskara é o que vai resolver a equação do segundo grau, né? Então lembra que a gente brincou no começo que tem o melô da equação? Tem. Tem. Então é assim, ó. É o poder, é o poder, é o poder da equação. Usando Bhaskara se tem a solução. É o poder, é o poder, é o poder da equação. Usando Bhaskara se tem a solução. Gente, é poderosa mesmo. A fórmula de Bhaskara resolve toda e qualquer equação do segundo grau e tem que aprender, porque quando a gente chegar na unidade 2 e a gente trabalhar a função do segundo grau, aí existe a função quadrática, vamos precisar saber resolver uma equação do segundo grau. Então, fique esperto, se liga, porque tem que saber fazer, tá? Eu gostei do ponto em que ela falou, podemos resolver toda e qualquer equação do segundo grau. Guarda essa informação toda e qualquer. Por quê? Porque mais na frente nós vamos aprender a resolver algumas de maneira simplificadas, né, de um jeito mais fácil. Só que se eu quiser continuar no melô da equação, usando Bhaskara, não tem problema. Toda resolve por aí. E agora, olha lá, você teria coragem de fazer essa tatuagem? Gente, olha, vou ser bem sincera, eu amo a matemática, tá dentro do meu coração. Mas essa aí eu não arrisco, não. Então a gente faz um coração, deixa dentro do seu coração, faz um coração, tá lá dentro, faz guardado. Bhaskara. Mas vamos aprender a resolver uma equação de segundo grau usando essa tatuagem? Ou melhor, usando essa equação, né? Essa fórmula. Bora ver então no passo a passo, começamos assim, os quatro passos para resolver a resolução, né, de uma equação do segundo grau. Aqui já é os passinhos pegados na areia mesmo. Na areia mesmo, é. No barro. O Hulk foi... tá de férias. Vamos lá, então. Primeiro passo. Olha lá, como eu falei que ia ser importante. Primeiro passo, determinar os coeficientes A, B e C. Lembra que nós falamos que é a fórmula genérica? Então... o que vai ser mais importante vai ser essa variação do número A, do número B e do número C. Professor, mas não é número, não é número aqui, no genérico. Mas na fórmula aplicada, ali vai ser número. Passo 2. Determinar o valor do discriminante delta. Como assim, professor? O que é delta? Calma.
nós vamos encontrar A, B e C, vamos pegar esses números A, B e C e vamos jogar no delta. E aí, aqui a gente está mostrando só o primeiro momento, mas a gente vai fazer o tintim por tintim, sim, né? Sim, sim. No terceiro momento, aí sim, a gente aplica a fórmula de Bhaskara. E no quarto momento, a gente encontra agora as raízes, que lá na do primeiro grau era A raiz, a solução. Agora podemos ter as raízes da equação, chamados de X1 e X2. Perfeito. E aí, gente, aqui no slide, ó, o que que acontece? Esse passo a passo é fundamental. E agora é hora de muita atenção, você precisa entender, porque depois fica no automático. Parece que é difícil, mas não é. É trabalhoso, isso eu posso dizer. Às vezes dá um pouco de trabalho para resolver tudo, mas depois que pega o embalo, meu amigo, você resolve uma, resolve duas, três, quatro, e vai ficar aí no automático e com certeza você não vai ter dificuldade. E eu vou insistir mais uma vez, por quê? Porque eu acho fundamental. De todos os quatro passos, claro que os quatro são importantes porque são os quatro que vão resolver, mas o primeiro é o mais importante, principalmente para quem não está habituado a trabalhar com ela, descobrir quem é o A, quem é o B e quem é o C. E olha, a fórmula genérica é toda positiva, quer dizer que se te aparecer lá um número negativo, ele não é da fórmula, ele é do número. Se tiver lá menos 5x, o B é menos 5. Nós vamos ver na prática melhor. É isso mesmo, né? A gente fica às vezes querendo dar uma explicadinha aqui, mas claro que mostrando vai ficando é melhor, mais tranquilo. Olha lá então, vamos no passo a passo agora resolver um de cada vez, ó. Uma equação do segundo grau, ele é desse tipo que já foi mostrada lá no início. Ax ao quadrado mais bx mais c. Quem é o A, quem é o B e quem é o C? Números reais. Então, o A é quem acompanha o X quadrado, o B é quem está sempre grudadinho no X e o C é quem está solito, sozinho no mais. O A tem que ser diferente de zero, nunca pode ser zero, porque se o A for zero, vai estar multiplicando pelo X quadrado, vai zerar tudo aqui, ela deixa de ser do segundo grau e passa a ser de primeiro grau, tá certo? Então, fica ligado aos detalhes, já vai anotando aí no seu resumo, no seu mapa mental, qual é o tipo da equação do segundo grau. Ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero. Vamos primeiro determinar os coeficientes? Quem Vamos. É A, quem é B e quem é C? Bora ver. Vamos. Primeiro passo. X ao quadrado menos 3x menos 4. O A é que acompanha x ao quadrado. Ah, não tem nada. Nós destacamos na aula, não foi? Quando não tem nada, ele é 1. Muito bem. Quem é o B? Menos 3. E quem é o C? É o menos 4. Ah, então pronto. Uma vez que eu conectei os coeficientes agora, o resto tudo vai depender daí. Quer ver? Bora aqui no slide. Ó, gente, esse primeiro passo é um primeiro passo mesmo, mas é fundamental, e, né? E ele é o passo aquele mais importante, aquele que vai... Se bem que, na verdade, para tudo na vida, o primeiro passo é o mais importante, não é? É isso mesmo. É você dar a iniciativa, pá! Nesse aqui é fundamental, principalmente com o detalhe dos sinais. Eu fico preocupado por quê? Porque às vezes o aluno esquece um sinal e muda tudo. E o mais importante, o mais assim, interessante é que às vezes ele faz tudo certo, só que ele mudou o sinal, a resposta final dele não vai bater com a resposta final do problema, mesmo tendo feito tudo certo. Muito cuidado. E aí é um negócio interessante, porque assim, professor, tá certo? Você olha e fala, tá certo. Na hora de corrigir, você coloca errado. Por quê? Porque era menos 1, ele colocou 1. É. Fez tudo certo, só que ele fez então, certo com 1. Esse momento é um momento de muita atenção e o primeiro passo é o fundamental, beleza? Se você não identificar quem é o A, quem é o B, quem é o C, o restante tudo depende daí. E se você não fizer de maneira correta essa identificação, depois vai aí ladeira abaixo. Porque aí você, o restante, tudo em função disso, e isso está errado, pronto, né? E o mais interessante, olha só, vou insistir na palavra. Você faz tudo certo, só que no final erra. É, porque você fez tudo certo então é um processo, com o número errado. É um processo. Vamos junto, então. Identificamos quem é A, quem é B e quem é C, vamos ao segundo passo. Olha lá.
No segundo passo, a gente tem o seguinte. Determinar o valor do discriminante delta. O delta é aquele valorzinho que vai determinar lá a sequência da fórmula de Bhaskara. Então, como que nós vamos encontrar esse delta, professor? E aí também temos uma fórmula, não temos? E aí, vamos cantar uma musiquinha? É assim, ó. B ao quadrado menos 4AC. É o delta que tenho que saber, beleza? Então, uma vez que achou o delta, você já vai estar com o segundo passo na mão. E o delta, ele depende do B, do A e do C. Olha lá. Aí, na equação abaixo, vamos determinar o delta, então? Vamos quem é lá. O A, quem é o B, quem é o C, a gente vai substituir. Ainda no segundo passo, olha isso. Lá. Então, o delta é B ao quadrado menos 4AC. No lugar do B, eu vou colocar menos 3. No lugar do A, 1. E no lugar do C, menos 4. Gente, detalhes importantes. Esse menos 4 podia ter ficado vermelhinho ali também, né? Que é quem a gente está substituindo. Então, menos aqui, ó, 4. Tá? 3 ao quadrado, 9. Menos com menos, mais. Então ficou 9, positivo. Aqui vamos fazer o jogo de sinais, ó. Menos com mais, menos com menos, mais. 4 vezes 1, 4. Vezes 4, 16. 16. 9 mais 16, 25. 25. Esse é o delta. Encontramos o delta. Olha que interessante, se por um acaso você tivesse destacado lá o C como sendo 4, o resultado não ia dar 25. E é importante porque, assim, você ia multiplicar certinho 16, você ia subtrair certinho 9 menos 16, ia dar menos 7, não ia estar nada errado. Só que o número que você escolheu para fazer a conta foi o número errado. Por isso que é importante você destacar o número. Tem aluno que já está tão acostumado a resolver que nem se preocupa mais em tirar o A, o B e o C. Não, já sei fazer, vai direto. Muitas vezes ele se atrapalha ali. E na fórmula, na parte do Bhaskara também tem um outro detalhezinho com o A. Então vamos devagar, né? O primeiro passo, achar o A, o B, e o C, que vai determinar o restante todo da equação. E o segundo? Segundo, calcular o delta. Delta. B ao quadrado menos 4AC. É o delta que tenho que saber. Achou o delta? O delta é uma continuidade, porque não chegamos na resposta final ainda, tá? Então vamos lá, terceiro passo. No terceiro passo, aplicar a fórmula de Bhaskara. E agora que são elas, hein? Qual é a fórmula de Bhaskara? Menos B, mais ou menos a raiz de delta sobre duas vezes o valor de A. Vamos dar uma ênfase aqui a esse mais ou menos. Vamos lá. Lembram que, cadê aqui, eu quero olhar no olho, na pupila dos meninos agora. Lembram que na aula de radiciação nós falamos que quando eu vou tirar a raiz quadrada de um número, eu não uso mais ou menos, não é? Eu só tiro a raiz. Raiz quadrada de 36 é 6, fechou. Quando eu estou numa equação, eu preciso usar esse mais ou menos. Por quê, professor? Porque eu estou trabalhando com uma incógnita. Na incógnita, eu não sei se eu usei o mais 5 ou o menos 5, porque o meu resultado deu 25. Então, na equação, nós sempre vamos usar mais ou menos. Por isso que na fórmula do Bhaskara tem aqui, ó, menos B, mais ou menos a raiz de 5. Delta. Pode aqui, ser ó, o positivo? Pode ser o negativo. E aqui o detalhe interessante é que a gente continua usando os coeficientes, né? A, então, B, C. B, A, delta, então por isso que tem que é uma sequência de situações que você precisa ir acertando para chegar num final feliz, senão dá um quão, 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 dá um resultado aí equivocado, tá bom? Como a gente já achou o delta, a gente consegue resolver agora aplicando. Vamos ainda no terceiro passo, olha lá. O delta foi 4, o 4 só não, o delta foi 25, né? Desculpa aqui, ó. O delta tá certo aqui na substituição. É 25, é 25, isso. Tá? Claro. É que às vezes a gente copia de uma outra situação, a gente quer alterar, mudar os slides, tá sujeito a passar despercebido. Beleza. Então, menos B. Quem é o B, lembra? O B é menos 3. Menos 3. E olha o detalhe, a fórmula é menos B e o B é negativo, então menos, menos. Ah, beleza. O menos da fórmula e o menos do número. Número.
mais ou menos a raiz do delta. Quem é delta? 25. Sobre duas vezes o A, quem é o A? O A é 1. Então, beleza. Então, ficamos com menos com menos. Mais 3. Mais ou menos. Raiz de 25? É 5. 5 sobre duas vezes 1? 2. 2. Aí já estamos no desenvolvendo o terceiro passo, certo? Certinho. Tranquilo, tranquilo. O quarto passo, nada mais, nada menos do que agora resolver essa equação no sentido final, a encontrar as respostas, as soluções, as raízes, que isso. São chamadas de x1 e x2. Alguns professores, alguns livros trazem x1 linha, x2 linhas, mas não tem problema. Observem que na expressão anterior do terceiro passo, nós ficamos que x é igual a 3 mais ou menos 5. Dividido por 2. Então, vamos fazer duas continhas aqui, é isso? Bora, duas continhas, animado, vamos lá. Agora a gente vai fazer um com sinal positivo e outro com sinal negativo. Negativo, vamos lá. Só que o que, que acontece, né? Muita calma nessa hora quando tiver valores já com sinais negativos, que são somas de dívida, não é esse caso. Mas, por exemplo, aqui a gente tem 3 mais 5. 3 mais 5... 8 dividido por 2? 4. 3 menos 5. Eu estou devendo 5, só tenho 3 para pagar. Vai ficar devendo 2. 2 menos 2 dividido por 2? Menos 1. Então agora a gente encontrou as possíveis soluções para a nossa equação. O x1 é 4 e o x2 é menos 1? Ou vice-versa, não faria diferença, certo? Certinho. E a prova real, professor Maurício? Pois é, isso que eu ia perguntar agora. Beleza. Na equação do primeiro grau, nós aprendemos que eu achei a raiz, eu posso substituir... Tirar a prova real. E tirar a prova... E na do segundo grau, se eu usar os dois números, vai dar certo? Dá. Porque são dois números diferentes. Então, porque ela é do segundo grau. Se ela é do segundo grau, a gente tem duas possibilidades de resposta. Ah. Então, tanto 4x1 quanto menos 1x2, se a gente substituir lá na nossa equação inicial, antes desse passo a passo todinho... tem que dar resultado certinho. Então, vamos lá, vamos concluir. Nós somos alunos inteligentes e estamos chegando à conclusão. Sempre que eu tiver, então, a equação do primeiro grau, a solução maior vai ser uma raiz. Não tem mais do que isso. Eu não posso achar dois números que tornam a... Não, a do primeiro? É do primeiro grau. Do primeiro, uma solução só. Só tem uma, só. Não tem primeiro dois. Grau, né? Ah, na do segundo grau, então, eu posso ter até duas soluções. Pode até ter duas. Beleza, pronto. Pronto. Tá. Vamos lá, então, resolver uma equação é o mesmo que encontrar as suas raízes, né? A sua solução. E claro que isso vai encontrar o valor ou os valores que tornam ela verdadeira. Ai, ai. Quando a gente descobre as raízes... Descobre a solução. Certo? Vamos a mais um exemplo? Olha lá. As raízes da equação do segundo grau. X ao quadrado menos 3x menos 4. É 4 e menos 1. A gente achou as soluções, não foi? Isso. Então, a gente falou que se a gente substituir lá no início da equação, tem que dar certo. Beleza? Beleza. Então, vamos lá. Vamos tirar a prova real? Porque na equação do segundo grau, a gente também consegue tirar prova real. Vamos lá. Nós vimos que tem duas raízes. Vamos testar uma por uma. Vamos lá? Vamos, vamos lá. Se o x for 4, vamos lá. Então, no lugar do x, todo lugar que aparecer x, eu tenho que colocar 4, 4, né? Então, beleza. X ao quadrado vai ficar 4 ao quadrado. Menos 3 vezes x vai ficar 3 vezes 4. 4 menos 4 igual a 0. 4 ao quadrado? 16. 3 vezes 4? 12. 12 menos 4, né? 16 tira 12? 4. 4 menos 4? 0. Beleza, então deu certo, né? Certinho. Ficou igual a zero? Zerou? É a solução, é a raiz da equação, tá? Beleza. Vamos lá agora, vamos testar o menos 1. Falta, menos 1. Né? O menos 1. Se a gente substituir no lugar do x o menos 1, também tem que dar resultado zero. Menos 1 ao quadrado? 1. 1 menos 3 vezes menos 1? Mais 3. Porque... menos com menos fica isso, mais. Isso, 3 vezes 1, 3.
Menos 4, né? 1 mais 3? 4. 4 menos 4? É 0. Então, bateu certinho, valeu, deu certo. Certinho. Com isso, a gente deduz que os dois valores satisfazem a equação. Muito bem, sintonia tudo. E a gente chega a um resultado satisfatório à medida que a gente tirou a prova real e viu que dá certo. Beleza! E agora, a gente tem mais um exemplo. Lembra do nosso início lá da aula, né? Onde a gente mostrou para vocês essa equação aqui e a gente falou que a gente ia resolver esse problema. Nosso objetivo é resolver problemas, não é? Aí, para resolver o problema, tivemos que fazer toda a caminhada, né? Tivemos que dar os passos 1, 2, 3 e 4. Tivemos que resolver um exemplo. Agora estamos afinados. E vamos resolver o problema. Tem muita gente de cabelo em pé, mas olha, gente, tranquilo, não, tá? Não, eu acho que tá um pouquinho, se você observar bem. Ei, mas a gente vai ficar tranquilo, por quê? É um passo a passo, como foi falado, não é difícil, às vezes é trabalhoso. Tem diferença, tem diferença. A gente vai fazer um processo, vai passar pelos quatro passos e chega no resultado. Só que, claro, né, isso é prática. Quanto mais você for desenvolvendo, mais habilidade você vai conseguindo para ter mais facilidade. Né? A gente vai desenrolando cada vez mais rápido e, como eu falei no início, depois fica no automático, tá certo? Beleza. Vamos resolver essa aqui agora, então? Vamos. X ao quadrado agora. Menos 5x mais 6, vamos ver. X ao quadrado menos 5x mais 6. Vamos tirar os valores de A, B e C. Vamos lá. Quem é o A? O A é 1. O A é sempre quem acompanha X ao quadrado. Quem é o B? O B é menos 5. Menos 5. E quem é o C? O C é 6. O C é 6. Então, uma vez que a gente identificou os coeficientes, aí a gente vai calcular quem? O delta, né? Então, vamos lá no delta. Como que é o delta mesmo? B ao quadrado menos 4ac. Então, quando a gente eleva o B ao quadrado, multiplica por menos 4 vezes o A vezes o C, vamos substituir. Quem é o B? O B é menos 5. Menos 5 ao quadrado. Menos 4 vezes o A, que é 1. 1 vezes o C, que é 6. 6. Meu delta vai ser igual a menos 5 ao quadrado. 25. 25. Menos 4 vezes 1? 4. 4 vezes 6? 24. 24. O delta, então, 25 menos 24? É 1. É 1. Pode dar 1, professores? Pode. Pode. Pode isso, Arnaldo? Pode. Vamos lá, então, agora no nosso agora na nossa equação de Bhaskara. Vamos lá. Menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2 vezes A. O A. E temos que substituir novamente, né? Vamos lá. Menos B. Quem é o B? Menos 5. Muita calma nessa hora, quando o nosso B é negativo, a nossa equação também tem o menos. Isso. Certo? Mais ou menos a raiz de delta. Quem é delta? O delta é 1. É 1 sobre 2 vezes o nosso A. Quem é A? É o A é 1. O A é 1 também. Beleza? Ainda beleza. Dá aqui, né? Menos com menos? Mais. Mais 5. Mais ou menos a raiz de 1. É 1. É 1. Sobre? 2 vezes 1 é 2. É 2. Nesse momento aqui é onde a gente vai para o nosso quarto passo, que é encontrar os valores de x1 e x2. Sabendo que uma vez a gente vai fazer com uma parte positiva e a outra com a parte negativa. Certo? Certo. Então vamos lá. 5 mais 1 sobre 2, usando a parte positiva. 5 menos 1 sobre 2, usando a parte negativa. 5 mais 1? 6. 6. 6 sobre 2? 3. 3. 5 menos 1? 4. 4. 4 sobre 2? É 2. É 2. Então, encontramos as duas soluções para a nossa equação do segundo grau. É isso aí. Vocês viram que às vezes dá um pouquinho de trabalho, mas difícil não é, né? No, no, no. E aí, claro, que tem que ter atenção aos sinais, né? Toda vez que tiver regra de sinal, toda vez que tiver raiz de número negativo, a gente vai ver. A gente já viu, né? Quando a gente estudou os números racionais. Não, não existe, né? Não existe raiz de número negativo. Então, geralmente, não é uma regra, mas geralmente o valor de delta é um valor de raiz exata. Ou seja, 4, 9... 25, 49, raízes exatas, né? Aquelas raízes que a gente tem aquele valor que ele vezes ele dá aquele número lá dentro. Caso não der uma raiz exata, fique esperto. Aí vai fazer o quê? Vai fazer a simplificação. Lembra daquela correção que nós fizemos na aula?
na aula 20, se não me engano, né, do 729. Pois é, quando não for exato, você vai simplificar. Você fatora o número, organiza de 2 em 2. Por quê? Porque ele é raiz quadrada, quadrado é 2. Simplifica, os que ficaram ao quadrado saem do radical, o que não ficou permanece. É, existe essa possibilidade, mas existe a possibilidade de você ter feito errado também. Então, se deu raiz não exata, dá uma olhadinha, volta lá, vê se você identificou bem o A, o B e o C, né? Coloca direitinho lá no papel e verifica, porque da maioria das vezes é raiz exata, tá? E o delta pode ser zero? Pode. A gente não fez nenhum exemplo aqui, mas pode ser zero? Pode. Pode também. Mas vai ter uma aula específica com delta zero, delta menor que zero, isso, delta também maior do que zero. Mas são detalhes importantes que o aluno vai descobrindo e isso, vai observando o que acontece. Aluno tem que ser observador. Ah, por que que deu zero? Ah, deu zero aqui, mas... Quando dá zero, o que, que acontece? Quando dá um número negativo, opa, já para, porque nos números reais, o que nós estamos estudando, não tem raiz quadrada negativa, então já para. São detalhes. É, outra coisa, a gente não fez a prova real, porque essa a gente quer deixar para vocês. Então, a gente achou as raízes, né? 3 e 2. 3 então, e agora 2. Vocês vão lá na equação inicial, substituem no valor de x e verifica se deu certo. Ou melhor, verifica que tá certo, tá? Que a gente já encontrou o valor certinho, beleza? Beleza. Brincando com os números? Brincando com vamos os números. Vamos lá, então, a descontração da aula, hora de dar aquela risadinha lá, vamos de charada, brincando com os números. O que é que todos têm 2, você tem 1 e eu não tenho nenhum? O que é que todos têm 2, você tem 1 e eu não tenho nenhum? Vamos lá, pensando, pensa, pensa. Sabe essa, professora Odelina? Todos têm 2. Não conhecia essa, né? Essa é nova. Todos têm 2, você... Tem 1. Eu não tenho nenhum. Alguém sabe essa? E aí? Já tiveram vários chutes aqui, só chute pro outro lado do campo. O gol não foi nenhum ainda. Mas dá tempo de pensar, né? Juntamente com as atividades de sala, você vai pensando aí na resposta da charada e claro que depois a gente também traz a solução, certo? E não esqueçam que todos têm 2. Você tem 1. Eu tenho nenhum. Eu também não tem nenhum não. Então, vamos lá, né? Então, as equações do segundo grau, cabe a você praticar para cada vez você ter mais facilidade, porque vocês viram que tem todo um processo e se você não pegar essa prática, não consegue, tá? Aqueles que já lembram, porque como foi falado, né? Assunto do nono ano. Quem lembra como resolve, já pode auxiliar o seu colega aí, porque a gente já disse várias vezes aqui que ensinando, aprende duas vezes, certo? Certo. Beleza? Então vamos às atividades de sala e já já a gente está de volta.